Viva a Noite Branca! Hoje nós vamos celebrar a palavra mais importante das nossas vidas, a palavra que se vai acender ali. A palavra é... Qual é a palavra? Eu quero ouvir bem mais alto. O que é que Braga pede? E a Noite Branca, o que é que pede? As mãos no ar, em sinal de paz. As duas mãos no ar, em sinal de paz. Eu vou pedir aos jornalistas e aos fotógrafos que estão aí embaixo para virem para aqui para cima. O espetáculo hoje vai ser aí embaixo. Braga, quero ver as mãos em cima. Só por essas ruas.